Com a via de sonho de valsa. 8 dólares? Nossa, tá maluco, velho. Quanto que tá no Brasil isso? Eu nem sei mais. Neru aqui, galera. Bem-vindos a mais um vídeo. E hoje estamos no mercado brasileiro aqui de Orlando. Eu vou mostrar os preços pra vocês, beleza? Mas antes, você já sabe, deixa o like, se inscreve no canal se você... se não for inscrito ainda, e ativa o sininho para você não perder os próximos vídeos aqui de Orlando, beleza? Então nessa saga aqui, Orlando, uma semana, 8 dias, vou mostrar muita coisa para vocês, então se inscreve aí, velho. Logo que a gente entra aqui, já tem Kinder. Nossa, como eu gosto desse chocolate, é muito gostoso, R$2,59. Tem Milka também, vários tipos de Milka, velho. Bem baratinho, né? Esse aqui é o melhor, velho. Kinder Bueno. Nossa, muito gostoso, né? Aqui tem leite ninho, mano. Ó, o preço do leite ninho, 7 dólares. Quanto que tá o leite ninho no Brasil? Deixa aí nos comentários que eu quero saber, tá bom? E aqui tem pros de higiene pessoal e cabelo, ó. Tem os cremes da Scala aqui, 6 dólares, né? Eu mostro essas coisas porque eu uso bastante, né? Olha, essa marca aqui é a que eu costumo usar, velho. Ó, creme queratina, 3 dólares. Baratinho, velho. Shampoo de óleo de coco, abacate... Mano, shampoo, sala online. Ó, Neutrox, mano. R$3,69. O que mais tem aqui? Ó, seda. Tá vendo? Você acha até seda nos Estados Unidos, velho. Seda por R$4,29. R$4,99 esse aqui, ó. Aí tem Head and Shoulders, 7 dólares. Tem Suave. Esse daqui já é americano, tá ligado? Pantene, ó, tudo americano aqui já. O que mais tem Brasil, ó? Miele Gold Reconstrução, 6 dólares. Nossa, eu vou levar cremes aqui, mano. Por isso que eu tenho cabelo bonito assim, né, gente, ó. Isso aqui é muito tratamento, velho. Leite em pó e também, R$6,69, velho. Olha aqui, tem bis branco e bis normal, velho. R$2,59, mano. Faz tempo que eu não como bis, hein. E tem amandita também, ó. A mandita é gostosão, não, R$4,39, meu. Eu gosto bastante desse daqui, velho. Aí café, ó, café do Brasil, café pilão tradicional, R$4,59. Aqui tem Kisuko, ó, Kisuko. Vocês lembram do Kisuko, gente? Aqui chama Cool Age, né? E é ruimzão, isso aqui não recomendo ninguém tomar, não, porque isso daqui dá câncer, velho. Aí já tem o leite ninho dos Estados Unidos, que chama Nido, né? Tá R$13,39. É a mesma coisa, velho, só que aqui é dos Estados Unidos. Leite Parmalat aqui, ó, Parmalat Milk. R$2,79, caro pra cacete. E como eu já mostrei pra vocês algumas vezes no meu Instagram, se você não me segue, tá aparecendo aqui, vai seguir lá. Nestum, no Brasil é Neston, aqui é Nestum, R$13,29. Aí aqui tem umas sobremesas brasileiras, ó, pudim de leite condensado, 13 dólares. É, não sei se tá barato ou caro, não sei quanto que é o preço do pudim no Brasil. Aí tem a fatia do pudim, tá 4 dólares. Bolo de chocolate, 25 dólares. O que mais tem aqui, ó? Brigadeiro. Brigadeiro no... sei lá. Brigadeiro... pra você comer de colher, né? Brigadeiro de colher. Tá de graça, porque não tem preço? Não, mentira. Tá R$6,69. E aí, o que, que você achou? Tá barato? Tá caro? Tem mais brigadeiro aqui? R$7,99. Nossa, tá caro, hein? Pavê de sonho de valsa. 8 dólares? Nossa, tá maluco, velho. Quanto que tá no Brasil isso? Eu nem sei mais. Aí, do nada, tem catupiry aqui, tá ligado? 4 dólares, o catupiry e a mesma coisa o light, mesmo preço. Aí tem rosquinha, ó, rosquinha de leite, rosquinha de coco, 3 dólares, R$2,39. Esta 3, e aquela tá R$2,39. É porque essa é Mabel e essa é Marilã. Eu não sei qual que é a melhor, pra mim é tudo igual. Esse daqui eu não gosto muito de sequilhos, mas tem... ah não, esse aqui eu já comi de laranja, é bom, R$3,79. O normal eu não gosto muito não, mas de laranja é bom. Tem de coco também, R$2,79. Aí tem o wafer da Baldu com 1 dólar cada, bem baratinho, né? Wafer é barato. Tem de baunilha, chocolate, morango. Tem as crackers, né? A gente chama de cracker, cream cracker do Brasil, né? As crackers. Na Marilã, aqui, ó, água e sal, biscoito de água e sal, que chama, né? Tá 2 por 3 dólares, velho. E tem também biscoito de maisena, velho. R$1,59. E ali 2 por 3, ó. É, acabei de falar, né? É. Cream cracker ali 2 por 3. Aí tem, ó, pipoca da vovozinha. Esse aqui eu só vi nos Estados Unidos, eu nem sei se tem no Brasil. Essa marca aqui em São Paulo eu nunca vi, velho. Tá, ó, 2 dólares. Batata palha, R$1,29. Batata palha, ó, da IOC. É a melhor que tem, né? Tá R$2,39 da IOC. Esse aqui é cebola e salsa, também tá R$2,19. Aí a gente tem aqui
biscoito de polvilho, light. Eu nem sabia que fazia isso aqui light, velho. R$1,79. Eu tô parecendo aqueles cara que trabalha no mercado, tá ligado? É locutor de mercado falando o valor dos bagulhos, tá ligado? E tem também a Ruffles brasileira, ó. Ruffles sabor ketchup e sabor presunto. Tá R$3,99 cada. Tem Yokitos também. Nunca gostei muito, mas tem Yokitos. R$2,79. E também tem cebolitos, mano. Cebolitos é bom, hein? Mas se pagar 4 dólares num cebolito desse que vem 60 gramas, é de cair no toba da bunda, né? Nossa, ovinhos, é uma chips, né? Isso aqui era mó bom, velho. Vem com amendoim dentro, velho. Nossa, quanto que tá isso aqui? Deve tá tá 3 dólares. 3 fucking dólares um negócio desse, velho. Jamais que eu vou pagar 3 dólares num bagulho desse, véio. Tá doido, no Brasil era 50 centavos isso aqui, velho. Aí que a gente tem chocotone. Chocotone tá baratinho, ó. O mini chocotone, 4 por 5 dólares. Muito barato, véio. Muito barato. Ó, esse aqui, ó. Mesmo ovinho, só que da York por R$1,79. E fandangos, 4 dólares um fandangos, mano. Mano, 100 gramas de fandangos, 4. Tá maluco, muito caro, velho. Isso aqui é só pra matar uma saudade mesmo, vontade uma vez, porque olha. Tá maluco, muito caro. E tem também, ó, Cheetos. Cheetos de requeijão, mano. Olha que pequenininho, velho. Esse daí não tem nem preço, porque deve ser caro pra bexiga. Não tem nem o valor, nem sei o valor, velho. Deixa eu ver se tem aqui. Não tem. É, infelizmente não tem o valor do Cheetos dessa vez, né? Mas deve ser caro. Agora tem pão de queijo aqui, ó. Pão de queijo brasileiro, catupiry. Esse vem recheado. Tá R$5,99. Aí aqui tem a marca mais famosa, Forno de Minas, né? R$3,69. Vem 400 gramas de pão de queijo. Aí tem esse aqui da Dona Dalva. É Forno de Minas também. 10 conto, velho. É outra receita esse daqui, tá ligado? É, vem mais. Não sei quantos gramas tem, porque as embalagens brasileiras não colocam na frente, né? Enfim. E tem pão de queijo normal aqui, né? Tradicional, R$3,69 também. Aí tem essa marca aqui, pão de queijo mineiro, R$3,79. Vou mostrar pra vocês o preço da picanha. Aqui já o povo rapou tudo as picanhas, velho. A R$5,59 a libra. Por exemplo, uma peça dessa que vem duas peças de picanha, tá saindo por $38, velho. E aqui tem a picanha inteira que vem com alcatra, tudo, e tá saindo R$3,99 a libra. Nossa, vem bastante. Por exemplo, essa peça aqui tá R$72, mas tem 18 libras, velho. Vou colocar aqui a conversão pra vocês saberem quanto que dá em quilos. Eu tinha mostrado pra vocês o café lá na frente, e agora tem o porta-filtro de café, ó. Três corações, tá saindo R$3,79. Pra fazer café, e tem filtro de papel também, ó. Três corações, 2 dólares. Aí aqui tem a cafeteirinha aqui, ó. 10 dólares. Essa aqui tá 19. Aí essa daqui tá 10,39. Tem gente que me pergunta, Nero, acha panela de pressão nos Estados Unidos? Lógico que acha, velho. A de 4 litros tá R$33,79. A de 7 litros, vamos ver aqui se tem o preço. A de 7 litros é mistério de Deus, gente. Não tem. Tem ela aqui, mas não tem valor não, velho. Tá de grátis. Agora sim, achei o valor. Tá R$48,09. Muito caro, muito caro. Em Newark tá mais barato para a pressão. $30, 7 litros. Não, $30 é dessa grandona aqui, mano. Que eu paguei. Isso aqui tá muito caro, velho. Mas você vê que isso é 20 litros, né? Não, então esquece. Isso daqui tá barato. Não sei. Pra vocês terem ideia, até Veja vende aqui, velho. Ó, Cif e Veja, velho. O Cif tá R$3,19, o Veja tá R$2,50, velho. Mas é muito caro, tipo, tem produto de limpeza americano que é melhor que o Veja, tá ligado? Então, tipo, aí é tipo querer ser muito brasileiro, tá ligado? E tem IP também, ó, R$1,29. Sendo que o detergente americano é grandão e vem muito mais e é o mesmo preço. Aqui, ó, por exemplo, ó, o Ajax. O Ajax vem mais, ó. 3 dólares. Não, esse aqui tá caro, esse Ajax aqui. Deixa quieto. Esses daqui tão caros. No Walmart é mais barato. Agora eu vou mostrar o preço do leite condensado, ó. Primeiro Itambé, que é a marca secundária, né? Tem essa marca aqui, Sambé. Eu nem sei se tem. Qual estado. Em São Paulo não tem essa marca.
Mas tá R$2,39. Aí você tem També, que é R$2,59. E tem També também, mas esse aqui é creme de leite, né? Não é leite condensado, creme de leite, R$2,39. Tem esse daqui que já é hispano, né? Mas é da Nestlé, R$1,99. E tem o da moça, leite moça mesmo, R$2,59. Aqui tem os miojos brasileiros, ó, da Nissin, mano. Miojo da Nissin, R$1,40. Né, tem de galinha, tem de carne. Muito gostoso, mas muito caro. Porque olha a diferença. Maruchan tá R$0,39, mas é horrível. Tipo assim, também que miojo é tudo a mesma coisa, eu não uso o salzinho aqui. E aí, gente, ó, gravação da gravação. Leila Nozewa, se você não segue ela, vai seguir lá. E se inscreva no canal. E ativa o sininho, é nóis. E ativa o sininho. Os ramen. Os ramen aqui, ó. Olha a diferença de preço. R$0,39 o Maruchan. Uhum. Aí o miojo Nissin do Brasil, R$1,40. Sério? Olha que diferença, né, velho? Caramba. Aqui tem o bolo Dona Benta, gente, pra fazer. Não sei quanto que tá no Brasil aí, mas aqui tá R$2,59. Qualquer sabor. Pô, Royal, velho. Nossa, quanto tempo eu não vejo isso? Esse aqui não tem lá nos outros Seabra. Pô, Royal, velho. R$1,99. Fermento. Granulado, ó, pra fazer brigadeiro. Tá caro. Tá caro, né? R$4,39. Aí aqui já tem o chocolate. Nossa, esse doce de leite aviação vendia no Brasil. É, né? Nessa marca eu nunca vi lá em São Paulo. Da aviação. Eu já vi o pote assim, mas era outra marca. Aviação, doce de leite. É, também. Nossa, olha o tamanho da lata de També, velho. Caramba. Aí aqui tem batom, gente. Ó, batom duo. $13. Vem. Nossa, vem um monte aqui de batom, velho. Mas tá caro, nossa. Vamos, terminando aqui. Prestígio Classic R$2,99. Lacta R$2,59. Nossa, tem uma variedade aqui, velho. Tem mais que lá, velho. Nossa, ó, caixa da Nestlé R$4,49. Tá barato a caixa. Paçoquinha R$2,99. Paçoquinha. E também tem 6. Esse aqui vem mais, né? Aqui, ó, açúcar refinado, ó, açúcar do Brasil mesmo. Nossa, açúcar União. Açúcar União, R$2,59. Tem cristal também. Tutti Frutti. Bala Juquinha, velho. Bala Juquinha tá $6, mano. Tutti Frutti. Caro pra cacete, um pacote de bala. Barra da Garoto, Dadinho, R$10. Diamante Negro, R$2,50. Ó, maguari de uva, maguari de caju. Hã? Tá, R$1,99. Oh, de uva é gostoso. R$1,99. Vamos pegar um? Uva, maguari de uva. Caju também é gostoso. Maracujá também é bom. Marrom glacê. A Des, nossa, quanto tempo que eu não tomo a Des, velho. Nossa, Des. Caraca. Nossa, tá bem diferente a embalagem. Tá mesmo. A Des de laranja. A Des de maçã, eu gostava. Cara, pra caralho, maçã não tem. Tá maluco. Passou à vontade. Passou à vontade. Guaraná, né? Ah, mas é normal. Normal, não Brasília. Esse aqui é fabricado aqui, tá ligado? Sério? Lá na cidade do lado que eu moro lá, carne. Sério? Aham. Uhum. Agora na Antártica, que fardo tá saindo $7, caro pra cacete. Tem diet também, ó, $7. R$1,99, 2 litros de Guaraná Antártica. Requeijão, R$7,59. E esse daqui, mineiro, tá R$1,79. Tem catupiry também, ó. R$5,99, R$3,99. Vigor, $5. Esse aqui dá pra você ficar com o copo, né? Porque é de vidro. Porque nós compra o requeijão e fica com o copo, porque o copo é de vidro. Dá pra você tomar água depois, tá ligado? Olha aqui, esse aqui também, também é de vidro, ó. Fica com o copo. R$4,39. No geral, aqui esse mercado é bem maior do que o de New Jersey, gente. Nossa, não tem nem comparação. Hein? Fica bem espaçado. Quanto que é o vinho? R$2,99 esse daqui. Nossa, $3 o vinho. Tipo, preço de suco de laranja. É. É, uma pessoa se embebeda facilmente aqui, como faz a festa. Ah, tem de R$4,29. Sim, tem muita coisa barata. É. Aqui no Seabra também a gente tem um buffet, ó, que vende comida, mano. Por quilo. A gente vai comer agora. Ó, e tem vende frango assado também aqui, ó. $6 cada. Ah, é 6? É. Vem com, até com batata, vem. Ali tá o buffet. O buffet tá. Tá quanto o buffet? Acho que é 9. Tem os valores ali. 9 e 1. Ah, aqui, a gente que pega mesmo? Sim, sim, sim. Ah, tá. Ó, ali tem o valor. Ó, linguiça. É, ali só tem o que tem, mas não tem os valores. A gente vai eu saber é a super. Ali, ó, R$8,99 ali. Essa comida parece que tá bem gostoso, velho. Como é que faz? Pega o prato.
Olha aqui, tem as saladas, ó. Vários tipos de salada. Maravilha. A salada deve ser pesada no buffet. Ok. Eu vou pegar só comida, só. Salada como em casa. Aqui eu peguei a prato lá, saiu 11 dólares, 11,75 já com o Guaraná. Duas pecinhas de picanha, não, três pecinhas de picanha, uma linguiça, um frango, arroz e feijão, mano. Da hora. O que você pegou aí, amor? Eu peguei picanha, feijoada, eu peguei salpicão, palmito e cogumelo na mostarda e uma linguiçinha. A casa era esperando. Caramba, acabou a lista? Não, agora o queridão é demais, né? Fala aí, queridão, demais. Você pegou. Ele pegou pizza, pegou isso aqui, pegou mais um monte de salgado. Completo tudo que tinha lá, e mais salgado, mais coxinha e mais esfirra. Nossa, o bicho deve estar com uma lombriga aí no estômago, não é possível. É uma olha o prato da lenda que bonito, todo colorido aqui, ó. Lasanha, arroz e feijão. Não, é só arroz, né? Sim. Arroz, tomatinho, saladinha. Isso aí, velho. Isso aí, vamos comer. Agora vamos comer aqui, mano. Que fome, velho. A gente veio direto, nem tomou café, já vamos almoçar direto, velho.